Então, hoje vamos falar de uma coisa de esse negócio que a gente possa ouvir lá na rede social ou no curso de formação. Vamos falar do pacotinho. Não esse aqui. Vamos falar do pacotinho, essa técnica de argemação que a gente ensina para outra pessoa. Vamos falar um pouco dessa técnica e vamos mostrar para vocês que não é uma técnica mais adaptada para policial moderno. Que é o pacotinho? O pacotinho, essa técnica que faz que o suspeito está algemando e segurando com os pés atrás de sua costa. Assim, dessa forma, o cara se parece um pacotinho, não posso andar embora, não posso fugir, não posso fazer nada. O pacotinho nunca foi inventado para ninguém. O pacotinho, a primeira vez que a gente viu o pacotinho foi no primeiro século, na Egipta. Efetivamente, o soldado da Egipta tinha essa costuma de fazer o pacotinho para os prisioneiros inimigos. Então nós temos imagem que mostra isso. As primeiras representações do pacotinho foi feita, as primeiras traças foi procurando lá no primeiro século. Em 2011, a Amnistia Internacional chamou essa técnica de tortura. Tortura porque efetivamente é uma técnica que faz que o suspeito tenha uma compressão torácica e não aguenta respirar mais. Tinha vários casos de morte de pessoa algemada assim desse jeito. É uma técnica tão perigosa que está proibido na vários países europeus como a Bélgica ou a Suíça e está proibido nos Estados Unidos. De forma muito forte no estado de Nova York, por exemplo, e especialmente depois os eventos de I Can't Breathe. Eu acho que todo mundo se lembra disso, esse suspeito que faleceu durante uma algemação e o cara faleceu afogado, porque ele não conseguia mais respirar. Então o especialista americano padronizou uma montícula de técnica. Essa técnica entrou nesse padrão de técnica perigoso a tirar da formação dos policiais e a proibir a reproduzir durante uma ocorrência. Então, o que acontece quando o suspeito está algemado dessa forma? O suspeito, já que está a barriga no chão, pode ter complicação para respirar. Geralmente, quando um suspeito está no chão algemado e que ele já tentou de fugir da polícia ou que ele está perigoso para ela ou para outra. Senão, não tem motivo para algemar uma pessoa. Tem um padrão estrangeiro que onde a algemação é sistemática, outra que não. O que acontece? Deixar uma pessoa no chão, barriga no chão, já é uma técnica perigrosa, que está proibido. Está proibido na Europa de deixar uma pessoa no chão porque ela possa se afogar com uma pressão torácica que ela tem nos pulmões. Ela não vai conseguir a mais respirar. Se você adiciona a isso uma técnica de imobilização com os pés atrás da costa, que vão fazer esse pacotinho, o suspeito vai ser vítima de uma pressão muito forte na sua caixa torácica, que ela vai ter muita dificuldade para respirar. O policial pode, infelizmente, matar o suspeito de uma forma que ele não queria. Um policial, a partir do momento onde ele algema uma pessoa, ele está responsável dessa pessoa. A pessoa está na proteção do policial. O objetivo não é de matar. O objetivo é de prender uma pessoa para a trazer na justiça. Então, tem técnica para isso. Tem técnica de imobilização que são sem risco. É óbvio que a gente não vai mostrar essa técnica para a internet, porque para mim, isso é meu ponto de vista, um bom instrutor não mostra suas técnicas para a internet para uma norma óbvia de segurança, tá? Porque são técnicas reservadas no ambiente policial e da segurança pública. Então,
não dá para reproduzir esse tipo de técnica que possa, infelizmente, ser perigoso para o suspeito, mas perigoso para ti. Porque o que vai acontecer se, infelizmente, sem querer, tu mata uma pessoa quando tu algema ela? Tu vai responder a um processo, tá? Um homicídio involuntário. E tu pode ficar na cadeia. Uma posição muito desconfortável. Muita dor nas pernas e nessa parte aqui, assim, ó, na parte torácica, assim, dói bastante. Foi provado cientificamente, de forma medicada, que essa técnica é perigosa. Eu não sou o único a falar isso. Tem vários de instrutor, vários de profissional na área que já constatou isso dentro de uma ocorrência. My name is Marcelo Bini. I'm a former US Army combat medic. I'm also a paramedic and I am in law enforcement. Today we're going to talk about a technique that has been taught in Brazil for a while now. It consists on handcuffing the suspect on the prone position with his hands behind his back and his feet trapped in between his hands. Now, that position can cause a medical condition called positional asphyxia. It's a position that prevents the person from breathing adequately. They will not breathe normally, and it can cause respiratory distress. Now, anything that can cause respiratory distress can cause death. That position in the past was known as the hobble prone restraint many, many years ago. Now, we use the hobble prone restraint to prevent suspects from kicking windows of police cars once they were arrested. We don't use that anymore. There's a lot of research out there that suggests that restraining a suspect in that position can cause respiratory distress and death. Many risk factors can aggravate that problem. Cardiac, respiratory issues, the use of drugs, the use of alcohol, and especially if they are obese. If they're bigger guys and they're being handcuffed in the prone position with their hands behind their back and their feet trapped in between their hands, it's going to be hard to breathe. So do not practice that out there. It can kill your suspect and it can cause you problems legally. So, always practice safe handcuffing, guys. Então, se tu tem um instrutor que te aprende, ensina essa técnica, e que esse instrutor não se atualizou, não está fazendo mais ocorrência, é possível provar que um cara que não está da profissão. Então, se tu quer um treino bom, não é porque o treino está caro, que tem uma propaganda muito forte sobre esse treinamento, que o treinamento é bom, te informa. Pede o curicouro de um instrutor, liga para as unidades onde ele serviu, assim para te fazer um ponto de vista sobre a qualificação atual do instrutor que vai te fazer o curso. Então nunca esquece, policial, segurança, militar, tua primeira missão é de voltar vivo na casa, mas também de não ficar preso para uma coisa que tu não queria fazer. É a proteção física e legislativa, jurídica. Então, se cuida na rua, até a próxima. Tchau. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits.